disciplina de hoje é Ciências da Natureza. Vamos explorar um pouquinho o que tem na nossa natureza. E hoje nós vamos falar do conteúdo, sabe qual? Os animais selvagens e os domésticos, certo? São as duas classes de animais que nós vamos ver hoje. Existem outras? Existe, mas hoje nós vamos trabalhar só duas. Há os animais domésticos e os animais selvagens. Tia, o que é animal doméstico, animal selvagem? A tia vai explicar já para vocês, ok? Mas antes disso, crianças, olha, vocês sabem que no nosso planeta tem muitos animais. Tem muitos animais de várias espécies. Na aulinha passada, nós falamos sobre os animais aquáticos, que são aqueles animais que vivem aonde? Muito bem, que vivem no rio, no lago, nos mares. Perfeito. Também falamos sobre os animais aéreos, né? Aqueles animais que vivem voando, que são os passarinhos, são a gaivota e outros também. E falamos dos animais terrestres, que são aqueles animais que vivem aonde? Na água? Não, tia Sandra, na terra. Muito bem, crianças. Então, existe essa classificação desses animais. E hoje nós vamos aprender os animais selvagens e os animais domésticos. Vamos começar com os animais domésticos. Crianças, os animais domésticos são aqueles que convivem com as pessoas, que as pessoas levam para passear, que as pessoas têm aquele cuidado com eles a mais, né? Como, por exemplo, aqui nós temos quem? Quem sabe que animalzinho é esse? É um cachorro. Muito bem. Esse cachorrinho, crianças, ele é um animal doméstico. Por quê? Porque ele convive com as pessoas. E ele sendo adestrado corretamente, ele é um companheiro e tanto para as pessoas. E tem uma curiosidade, crianças, que os animais adestrados, principalmente o cachorro, ele é um grande companheiro para as pessoas que têm deficiência visual, ou seja, aquelas pessoas que são cegas. Muitos cachorros são treinados para guiar essas pessoas, ou seja, os olhos desse ser humano os olhos de quem? Do cachorrinho. Tia Sandra, eu ainda não estou entendendo. Tira o olho do cachorro e bota no olho da pessoa? Não, crianças. Por quê? Quando a tia Sandra está dizendo que o olho da pessoa que tem aquela deficiência visual é do cachorrinho, porque o cachorrinho vai andando e a pessoa vai segurando na coleirinha e ele vai levando para um lugar correto, pelos caminhos corretos. Tá vendo, crianças, a importância de nós cuidarmos muito bem do nosso animal? E aí, o que acontece? Eu vou dar um exemplo para vocês. Vamos imaginar que esse cachorrinho aqui é o Tonton e ele é da tia Sandra. Quais os cuidados que eu tenho que ter com esse cachorro, com esse animalzinho? Quem é que sabe em casa? Isso, muito bem. O que mais? Perfeito. Tem que levar para o veterinário, tem que ter as vacinas tudo em dia para não ter nenhum problema. Tem que ter também, cuidado, olha, embaixo da orelha para não ter o quê? Pulguinha, carrapato. Isso mesmo, porque tudo isso daí, crianças, esses insetinhos aí, a pulga, o carrapato, prejudica a saúde do cachorrinho, do cachorro, do gatinho e de algum animal que você tiver em casa. Então, se você tiver o seu pet, ou seja, se você tiver o seu animalzinho em casa, olha a dica da tia Sandra, tem que cuidar, ok? Então, esse aqui é um cachorrinho. Mas também, crianças, tem outros. Tem o gatinho, eu posso criar um passarinho, apesar que o melhor lugar do passarinho é aonde? Voando, livre, solto, igual esses aqui que está aqui na nossa árvore. Certo? Mas hoje vocês aprenderam que os animais domésticos podem conviver com as pessoas, ok? E outro detalhe, os animais domésticos, crianças, a alimentação deles, quem dá é o seu dono. É diferente, vocês vão observar que é diferente dos animais selvagens, certo? Então, os animais domésticos, quem
quem dá a alimentação dele é o adulto. É a pessoa que está cuidando dele. Claro, tia Sandra, mas aqueles animaizinhos que vivem abandonados na rua, aí, criança, já é outra história. Que esses animaizinhos que vivem abandonados, infelizmente, são pessoas que pegam para criar, não gosta mais do bichinho e faz o quê, ó? Joga eles no meio da rua, deixa bem distante. Isso, crianças, não é a atitude correta. É uma atitude que deixa as pessoas tristes. Então, se você tem um animalzinho, você tem que ficar com ele até chegar a hora dele ir embora. Mas ir embora para outro lugar, tá certo? Mas, se você tá com seu animalzinho, fique com ele até ele ficar bem velhinho e chegar a morrer, tá certo? Não jogue, crianças, e não deixe ninguém jogar os animaizinhos, os bichinhos, no meio da rua. Por quê? Porque tem carro, tem as outras pessoas que podem maltratá-los, bater, tá certo? Então, ó, outra dicasinha bacana que a tia Sandra vai deixar para vocês. Sempre cuidar e respeitar esses animais. Ok, agora vamos para os animais selvagens. Uau! Crianças, os animais selvagens são aqueles animais que vivem nas selvas, nas matas e não fica ninguém pertinho deles. Por quê? Porque eles são muito valentes. Já é diferente dos animais domésticos. Por quê? Porque mesmo que ele queira avançar em você, quando ele escuta a voz do dono, ele diz, faz o quê, ó? Tonton, não pode. O Tonton já logo baixa ali, ó, a orelhinha e já corre pro seu cantinho, porque ele obedece o seu dono. Mas os animais selvagens vão obedecer quem? Não tem ninguém, né, crianças? Por quê? Porque eles vivem soltos na floresta. E tem uma coisa muito importante na floresta, que todo animal cuida de si mesmo. Ou seja, aqui na tia Sandra está segurando um ursinho de pelúcia, né, que está representando o quê? Uma onça pintada. Se essa onça pintada fosse de verdade, a tia Sandra ia fazer assim, ia fazer assim? Claro que não, porque na hora que a tia Sandra pegasse pelo menos assim, ó, ele já ia avançar. Por quê? Porque os animais selvagens, eles são muito, eles atacam muitas pessoas. E quando esses animais estão em determinado lugar, ferido ou alguma coisa, as pessoas que ficam ali, ó, observando aquela mata, aquela floresta, já comunica logo, sabe para quem? Para o IBAMA, que é os responsáveis de cuidar desses animais. Então, se a tia Sandra quiser criar um animalzinho desse aqui, como essa oncinha pintada aqui, ela pode? Não. Ela só pode criá-lo se o IBAMA permitir. Por quê? Porque para o IBAMA, todos os animais devem viver livre na floresta. Tia Sandra, mas eu já fui para um zoológico e eu vi vários animais desses daí. Já fui lá para o Cigipan também, eu vi lá alguns animais. Vou explicar para vocês, crianças, porque existem esses animais lá. O que acontece? Esses animais que estão nesse determinado lugar, como no zoológico, no Cigipan, alguns vão ficar nesse local só provisoriamente, ou seja, por enquanto. Enquanto o que, tia Sandra? Que eles melhorem de alguma coisa que aconteceu com eles. Porque muitas vezes esses animaizinhos são levados para esses lugares para que ele possa se recuperar de algum ferimento, se tiver ferido alguma patinha dele, ele vai lá, fica em observação nesse lugar e acaba fazendo o quê? Expondo esses animais para as pessoas. Quem nunca viu uma onça pintada? Ah, eu já vi. Mas você viu aonde? Foi lá na floresta? Foi lá na selva? Não, foi no zoológico. Por quê? Porque lá ele está sendo recuperado para depois ele ser devolvido novamente para onde? Para a natureza, que é o ambiente dele. Certo? E tem uma coisa muito importante, crianças, que a tia Sandra vai falar para vocês. Quando você for com o papai, com a mamãe ou com a vovó
para o zoológico ou para o Sitipam, que você vê algum animalzinho ali, ó, nas grades, nada de ficar pertinho, nada de colocar a mão. Por quê? Porque aquelas grades se chamam grades de proteção, tanto para você quanto para o animal. Por quê? Porque o animal não vai pensar assim, ah, o João veio me dar uma comidinha, ah, o João veio, ó, me alisar, me dar um carinho. Não, crianças, o animal, ele não pensa assim. Por quê? Porque o animal, ele não raciocina. Por isso que ele anda por todo canto, come qualquer coisa. É diferente dos seres humanos, tá certo? Então, os animais selvagens são animais que vivem nas selvas e nas florestas. Já os animais domésticos vivem aonde? Vivem junto com os seres humanos. Essa foi a nossa aulazinha de hoje, o nosso conteúdo dos animais selvagens e domésticos. Agora vamos para o nosso exercício. Crianças, na ficha de atividade, você vai observar as imagens que representam uma floresta. Você vai observar, o que será que tem numa floresta? Tem mata, tem montanhas, tem areia, tem... Então, ó, aqui você vai marcar só as imagens que representam a floresta. Página 27 e a página 28 diz o seguinte: observe as linhas a seguir, ou seja, essas linhazinhas que tem aqui, ó, é só você olhar na ficha de atividade, tem essas linhas aqui. Olha o que é que vocês vão fazer. Em que elemento da floresta ele pode se transformar? Ou seja, você vai olhar para cá e vai pensar e vai imaginar qual desenho você vai fazer nela aqui. O que será que dá certo? Ah, tia, dá certo fazer uma árvore. Não, dá certo fazer um passarinho, porque lá, ó, na floresta tem passarinhos. Ah, dá para fazer um macaquinho. Então, ó, usem a criatividade de vocês, tá certo? Você vai imaginar e você vai desenhar, ok? Na página 29, olha quem aparece aí, ó. Que animalzinho é esse daí? É uma onça pintada. E essa onça pintada, ela é um animal doméstico ou ela é um animal selvagem? Perfeito! Ela é um animal selvagem. Você vai completar o nome dela aqui com uma vogal. Será que é a vogal A? Se for a vogal A, vai ficar ança. Será que é a vogal E? Vamos ver. Se for a letra E, vai ficar inça? Não. Será que é a vogal U? Unça? Olha, unça? Não. Será que é a letrinha, a vogalzinha O? Onça! Ah, tia, ó, o som dela combinou. Então, é a letra O. O de onça. E aqui, na terceira, represente com colagem o pelo desse animal. Crianças, será que o pelozinho desse animal é cheio de escamas ou é um peluzinho macio? Aí você vai recortar algum objeto, alguma coisa e colar aqui, nesse espaço, ok? E na página 30, você vai completar esse desenho, esse animalzinho aqui, tá certo? E vai depois, ó, como é o nome desse animal? Escreva como souber. Que animalzinho será esse, hein? Vou dar uma dica. Esse animalzinho, ele parece, ó, muito com esse daqui. E ele adora comer frutas, tá certo? E eu vou dar só mais uma dica. O nome dele começa com a letra T. Ah, descobriu? Agora, meus amores, é com vocês, exercitando na ficha de atividade a nossa tarefinha. Combinaram? Tira foto, manda para o nosso Sai Comunica, tá bom? Que a tia Sandra vai ficar muito feliz para ver o desenvolvimento de vocês, ok? Um beijinho no coração e até a próxima! Tchau!